gente. Bom, tava pegando um solzinho até agora, mas chegou a hora de dar uma organizada na casa. Hoje é o último dia do feriado e geralmente quando é assim, a gente viu e o Rafa gostamos de voltar pra casa antes, não passar todo o feriado fora, pra justamente no último dia do feriado a gente poder organizar tudo com um pouco mais de calma, né? Porque toda vez que eu vou pra casa dos meus pais eu trago muita coisa pra casa. Então, eu tava pegando um solzinho pra aproveitar o sol da manhã, mas agora é a hora de dar aquela ajeitada nas coisas, desfazer malas. E vou levar vocês comigo por esse processo. E vocês vão aproveitar pra conhecer um pouquinho mais a minha casa. Acho que vai ser bem divertido, vocês sempre me pedem esse tipo de vídeo lá no Insta. Então, pensei que vocês pudessem gostar. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de já comentar aqui embaixo me falando para eu poder fazer mais vezes. Mesmo eu tenho que arrumar a casa, eu não deixo de fazer meu skincare, passar pelo menos, lavar o rosto, passar o hidratante, que antes eu tinha passado só um protetor para pegar sol, daí eu já tiro o protetor depois de pegar sol e já faço mais um skincarezinho para proteger a pele. Pra arrumar a casa, short de moletom, regatinha bem fresca e ainda de biquíni por baixo pra ficar bem fresquinha e chinelo, né, gente? Chinelinho e bora. Esse aqui é meu quarto. A gente vai começar organizando o que já tá aqui, apesar de não parecer que tem muita bagunça. Tem umas baguncinhas ali no closet, tem umas baguncinhas aqui, então eu vou já arrumar agora e aí a gente parte buscar as coisas que estão lá embaixo. Ele é um closet que foi feito nos anos, sei lá, 70. Então a divisão dele é muito ruim. Então, por este motivo principal, é muito difícil manter ele organizado, gente. Sério, as divisórias dentro dos armários são bem ruins, então as roupas não encaixam muito bem. Mas a gente se vira, né? Faz o que dá. Mais as coisas da viagem. Tem coisa aqui, tem coisa na nossa área de serviço, tem coisas aí atrás, tem coisas por todos os lados.
Gente, ai, é minha casa, mas esse negócio de carregar a mala de um andar pro outro é cansativo. E o Rafa tá tentando limpar lá atrás com os cachorros. Não é fácil. Bom, gente, vamos aos fatos, que eu acabei de ver uma coisa aqui nas minhas roupas e eu quero que vocês digam se vocês sabem o que tá acontecendo, tá? Quem lava as roupas é o Rafa. E, cara, tipo assim, sei lá, 70% das minhas roupas brancas mancham de alguma forma misteriosa, que eu e ele não sabemos qual é. E elas ficam com essas manchas aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver. Aqui, ó, tá vendo? Aqui tem uma. Aqui outra. Não sei se de longe vai dar pra ver. Aqui, ó. Tá vendo? Essas manchas aqui. Só que a gente não sabe do que é. Então, se vocês sabem por que as coisas estão ficando assim, por favor, comentem aqui embaixo. Que nós vamos ficar muito felizes em saber. Meu Deus, gente. Essa é minha calça. É isso. Essa daqui vai pro pau já. Eu não sei se ele coloca com toalha. Às vezes eu acho que ele coloca com toalha e não me fala. Mas tudo bem, né? Tudo bem. Irei descobrir porque vocês vão me contar. É isso. E agora é hora de desfazer a mala do marido. Que sim, acho que na minha cabeça só vai ter roupa suja, né? Isso aqui tá sujo. Essa nossa tá limpinha. Vamos ver. Não lembro dele ter usado essa. Então iremos guardar. Gente, comprei esse chinelo da Calvin pra ele, mas honestamente, muito ruim. Tipo, não durou nada, sabe? Já tá afundado. Eu acabei de comprar. É isso, né? Homens destruidores de chinelo, temos um por aqui. Bom, gente, o vídeo de hoje foi isso. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho mais a minha casa, a minha rotina. Essas malas estão aqui ainda, porque depois o Rafa vai colocá-las dentro do baú da cama. A gente guarda todas as nossas malas ali. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de comentar aqui embaixo, porque esse aqui foi um vídeo bem vida real, realzona mesmo. Eu como eu sou em casa. E é isso. Um beijo. E até o próximo.